E agora você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir sobre o livro Nosso Lar, produção e apresentação. Tereza Cristina e Marco Antônio. Amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, é com muita alegria que retornamos a fim de continuarmos a nossa leitura do livro Nosso Lar, que foi ditado pelo Espírito André Luiz na psicografia do missionário Francisco Cândido Xavier. Olá, caros ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Vamos dar continuidade ao nosso estudo. Nós estamos no capítulo 10, no Bosque das Águas, e hoje nós vamos começar a leitura do oitavo parágrafo. Deslumbrou-me o panorama de belezas sublimes. Sim, é ah, sim, é. Recorda que eles estão. É no verdade. Aerobus. Nós, no programa passado, Marco lembrou, a gente falou um pouco sobre o meio de transporte da colônia, o meio mais usado pelos habitantes da colônia, que é, da colônia, que é o Aerobus. O Aerobus é um, vamos dizer assim, um metrô aéreo. Ele anda a cinco metros do chão nós tecemos algumas, algumas considerações sobre o avanço tecnológico da colônia e o André Luiz, também falamos sobre a extensão da colônia, ela é muito grande, porque ele o, o aeróbus, não, não é dito a velocidade dele, mas deve ser muito grande, porque ele não consegue observar com detalhes a, o panorama exterior... Então, e ele fala que levou, apesar dessa velocidade toda, ele levou 40 minutos para ir da governadoria até o Bosque das Águas. E fizemos uma comparação com o que já existe na Terra, né? É, com. Isso. Então, agora nós vamos começar a ler o oitavo parágrafo, que é: ele chegou na no no bosque onde ele Ulísis vai falar sobre sobre a água né da colônia que é o bosque das águas né? é o bosque das águas deslumbrou-me o panorama de belezas sublimes do bosque não das belezas sublimes o bosque em em floração maravilhosa embalsamava o vento fresco de inebriante perfume tudo em prodígio de cores e luzes cariciosas. Entre margens bordadas de gramas viçosa... Toda esmaltada de azulíneas flores, Nossa Senhora. deslizava um rio de grandes proporções. né? Ele está começando Seis a descrever quadros, a beleza desse bosque, mas a gente tem bosque aqui na Terra maravilhosa. Maravilhoso, imagina e lá. Imagine esse, não é? Sabe o que lembrou aquelas pinturas antigas, uma casa com a nascente d'água, que a gente via em alguns consultórios, algumas salas. Antigas, né? Não é que é. sobrevivem ainda, né? É. Aquela coisa bonita existe, existe. Outro Isso. dia nós estávamos vendo um programa é, é, que retrata alguns países, alguns locais, e tá, pegaram a Suíça no verão, né? É, <laughs> no no verão. verão. Mas, meu Deus do céu. No Brasil também tem tanto lugar bonito, tanta natureza. Isso nós estamos é, fa falando, porque com toda a problemática nossa mental, né? Tudo aquilo que nós emanamos nos nossos pensamentos... De ruim, que nós ainda somos... Conseguimos ter lugares tão bonitos assim... Imagina um local onde o compromisso é o pensamento no bem... De não todos. é? Nós... É, no livro Os Mensageiros... Que é o, o próximo aqui da, da série... Onde o Nodelo Luiz vem começar o seu trabalho... Né, nas incursões aqui no, na Terra... Para ajudar... Você, ajudar a todos, em todos os sentidos... No aprendizado dele, ele observa uma densidade, uma densidade muito grande, quando sai da colônia e chega aqui na, na atmosfera da Terra. A diferença, e aí ele explica o que que essa, essa densidade toda aqui, essa, essa, toda essa formação é tão, tão asperosa e tudo. O, o guia fala para ele assim: são os pensamentos. Né, emanados pelo imagina com todos os pensamentos nossos a gente consegue fazer consegue ter lugares tão bonitos ainda. Bonito. imagina lá e Teresa só essa questão da natureza a gente pode se reportar ao Livro dos Espíritos na pergunta 252 que é o capítulo da parte segunda o capítulo é, da vida espírita né? na parte segunda do Livro dos Espíritos na pergunta 252 Kardec pergunta assim são sensíveis os espíritos às magnificências da natureza? Então ele pergunta se os espíritos são sensíveis às belezas da natureza. Aí olha a resposta dos espíritos a Kardec: Tão diferentes são as belezas naturais dos mundos que longe estamos de as conhecer. Olha, olha a resposta, vou repetir: Tão diferentes são as belezas naturais dos mundos. O nosso lar é um mundo. Uhum. Nós estamos Porque quando Jesus fala, na casa de meu pai há muitas moradas, a terra é uma morada da casa do pai. Matéria condensada formada formando um globo que nós moramos nele. O nosso lar é morada da casa do pai. O nosso coração é morada da casa, da do, casa pai. do pai. Tudo é morada da casa pai. Nós estamos retratando aqui de lugares, a colônia das trevas que tem lá no livro Libertação de Escrita, que ele descreve como cidade estranha, é morada da casa é, do pai. É, porque as pessoas começam a achar que mundo é só um planeta. O, é Mas isso, tem o um mundo isso. interior de cada um de nós. O vale né? dos suicidas, aonde muitos, não todos, aonde muitos suicidas para onde vão, né, se, se retratar do seu erro, do seu grande engano, pensando que a vida terminava, é morada da casa do pai. Não não da vontade do Pai, a criação nossa. Sim. Né? Aí é, é dia nossa. Aí ele diz isso e ele continua. Sim, os espíritos são sensíveis a essas belezas, de acordo com as aptidões que tenham para as apreciar e compreender. É. Porque o André Luiz ele poderia estar se lastimando até agora na enfermaria, ou como nós vamos ver posteriormente, onde ele vai começar a trabalhar, nas câmaras de retificação retificação, de corrigindo de espíritos ainda muito rebeldes, recalcitrantes é, Como erro. é que ele fala aí no final, que depende de quê? Olha, ele fala assim, pergunta a gente a 252, tá? É. ele fala assim, os espíritos são sensíveis a essas belezas, ah. quer dizer, na natureza, é, mas o final... de acordo com as aptidões que tenham para as apreciar e compreender. É uma charge que tem que na internet... Que tem um, dois presidiários numa cela, isso, um isso. olhando para o chão e o outro olhando para a grade, as estrelas lá fora. Porque é quando ele diz. Porque depende da gente, a gente querer né, apreciar a beleza natural de algum lugar. Porque eu, eles estavam no mesmo lugar, na mesma cela, e um olhando para o chão da cela e o outro olhando para fora, para as estrelas. É né? isso que mais ou menos os espíritos querem dizer. Porque. Dependendo do que você tem por dentro, você só consegue enxergar nuvens negras, não é? Então muita gente vai poder ir num lugar lindo que eu, eu conheço uma pessoa que foi a Fernando de Noronha, até tá engraçado, detestou, achou feio, não é possível, né? Você pode até dizer que você não tem condição de ir lá, mas essa pessoa foi lá e ela não gostou, achou feio. Quer dizer, ela não estava bem com ela mesma, não podia estar. Como os espíritos dizem aí nessa resposta. Vai depender da tua aptidão, não é isso que ele diz? Isso, isso. De querer enxergar a beleza ou não. Não tem, é, Eles estão certíssimos nisso. Nós e fomos. o André Luiz. Graças a Deus já estava equilibrado e já começou a, a ter o hábito de apreciar a beleza natural das coisas, porque ele não tinha esse hábito. Não tinha. Ele era alguém extremamente materialista. Ele queria saber do aqui e agora, ele queria saber só da profissão dele, ele não estava interessado nas belezas naturais que a terra tem, né? Então a gente tem que ter muito cuidado hoje em dia com que nos é, é, vamos dizer assim, imposto pela mídia e só mostrar tragédia, só mostrar coisas ruins, a Terra ela é um paraíso, ela é maravilhosa. O que está de errado aqui é por nossa conta, nós é que não sabemos, não é, ainda conservar a beleza natural do nosso planeta. Essa beleza que a gente tem que lembrar que foi Criada por Jesus Cristo Ele é o arquiteto do nosso planeta Ele é o decorador do nosso planeta E, e to, até o deserto é lindo não é? Todos os lugares da terra São lindos e necessários para todos nós Basta ter olhos de ver Aproveitando que a Teresa está colocando né, Todos os lugares da terra, a beleza deles é, é bom a gente colocar também Que todos os lugares da terra são lugares santos para a gente não ter. Começar a mudar o raciocínio em cima disso, eu queria tanto ir à Terra Santa, aí a gente fala lá de, de Jerusalém. Que santo, onde há crimes o tempo todo, o povo Como vive em lugar. guerra em todo lugar, que santidade é essa? Então, a Terra é Santa, onde está todos, oh, todos os lugares, a criação, a, mat, a construção de Jesus né? construiu a casa para nós. Então, é, é a santidade em todo. Todo lugar. Todo então, lugar. essa coisa da Terra Santa eu tenho que Nós terra, é que lá. não respeitamos essa santidade. Exatamente. Né? Né? O lugar onde nós estamos é que deve, deverá ser santo, deveria ser santo para nós. Floresça onde Deus lhe plantou, né? Isso. Não é? Então, Teresa, só essa pergunta. Continuar? Só um pouquinho antes, essa pergunta 252, que nós lemos, também com um outro. A gente pode fazer outro, outro raciocínio também, porque. É Kardec demonstrando para nós, através da pergunta que ele fez, do questionamento, da existência dos outros mundos da natureza. Porque ele diz aqui, as são sensíveis às belezas naturais dos mundos, que longe estamos de as conhecer. Então, não está falando da Terra, está falando de outros mundos. Sim, então, como é aqui, no nosso lar. Né? É. Então, continuando no parágrafo, no meio do parágrafo oitavo. Ele vai ver o rio, né? A corrente rolava tranquila, mas tão cristalina que parecia tonalizada em matiz celeste, Meu Deus em Senhor. vista dos reflexos do firmamento. Aí lendo, <laughs> olha que eu já li nosso lar algumas vezes pelo menos umas três vezes eu já li. E eu nunca tinha raciocinado porque o nome do rio é azul. Porque o nome desse rio é azul. Ele depois vai saber disso daqui a pouco. É, é azul. Ele não é azul. Ele é azul porque ele é tão cristalino, tão cristalino, que ele reflete a cor do céu. E, e a gente vê o céu azul, não é? Nós vemos praias, principalmente do Nordeste, né? Um azul com verde. Sabe o que, que eu lembrei? Depende da, da tonalidade. É, sabe o que, que eu lembrei daquela cidade de Bonito, em Mato Grosso do hum. Sul. Porque ah, tem é o tal isso. de um Rio do Peixe. Por que, que ele tem o nome do rio de peixe? Porque também é tão cristalino que você vê os e, peixes. E nesse programa que nós vimos, é que nós vimos na sim, televisão, esse eu foi lá ainda não. reconhecer. <laughs> é, o Deus mergulhador quiser. profissional Vamos que estava lá, ver se lá Deus o, permite. O, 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 o mergulhador profissional que estava lá, ele disse que a... a ele deu um nome técnico, que é a, a claridade, a luz do sol entra e você consegue ver. A, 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 não é a densidade, ele não, falou algum é. termo lá. É, a visibilidade ali é uma das maiores do mundo. É, esse rio do peixe. E a tonalidade dele muda de acordo com o sol. E você vê praias no nordeste. Uma maravilha, né? É. Sim. <laughs> Aqueles verdeados... Nordeste brasileiro, o nordeste né? brasileiro, tá né? <laughs> né? As verdeado e azulado é. é a tonalidade que o sol dá. É isso. E, e a água é morna. Aí eu, né? E aí a água eu, é morna, entendeu? Quer dizer, eu você viu <laughs> o que é que o estudo? Eu não eu é, nunca tinha me atentado. Para mim, eles escolheram o nome azul. Mas não, é azul, tem uma razão de ser. Eu achava que tinha escolhido, porque tinha escolhido. Nunca me atentei a esse detalhe. Olha só, a corrente rolava tranquila mas tão cristalina que parecia tonalizada em matiz celeste, em vista dos reflexos do firmamento. Então, ele é rio azul porque ele reflete fielmente a cor do céu, é. de tão transparente que é a água. Como o Rio do Peixe, lá em Mato Grosso do Sul, na cidade de Bonito. Que, se Deus quiser, né, a gente tem vontade de ir lá ver essa maravilha de Deus, né? Dessa maravilha que Jesus fez para a gente apreciar. Continuando. Estradas largas cortavam a verdura da paisagem, plantadas a espaços regulares, árvores frondosas ofereciam sombra amiga, a maneira de pousos deliciosos na claridade do sol confortador. Bancos de caprichosos formatos convidavam ao descanso. Né? É um bosque bem. Bem lindo. Então ele fala aqui da claridade do sol confortador. O sol mesmo nosso, gente. Tá? Por Sim. favor, quem não está habituado à leitura, no, do, é. na doutrina, o sol mesmo nosso. O nosso lar, é uma colônia, em que nós até trouxemos aqui informação do livro da dona Igorina Cunha, que é o Cidade no Além, a informação da extensão da colônia nosso é no norte do estado do Rio de Janeiro, entre Itapiruna e Campos, mais ou menos naquela região. Só que. É outra dimensão, é. não é que ele está em cima, o avião quando sobe ali no furo, o nosso celular, não é isso não, é outra dimensão. Então, quando ele fala do sol aqui, é o sol mesmo nosso. A diferença da beleza que está aqui é que nós viemos relatando, é o ambiente que a colônia traz, Sim. a ambientação daqueles que, aqueles que lá moram que residem temporariamente. A como atmosfera uma... psíquica, At... né? Exatamente Usando a atmosfera. Os Fazendo uma comparação dessa beleza com o livro Libertação, que é o capítulo 4, numa cidade estranha que o André Luiz relata, como é a cidade. Tem construções também. Os espíritos inferiores são inferiores, mas não são burros. Eles são inteligentes. Então eles constroem casas também. Mas não é essa beleza aqui. O, do... o que o André Luiz descreve lá. São castelos sombrios, são pontes agudos. Luz, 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 é, luz de féérica, como é, se fosse vermelho, isso, né? incandescente. Exatamente. Incandescente, não é essa claridade, essa beleza. E, inclusive, quando André Luiz chega lá nessa, nessa, nesse lugar, nessa cidade estranha, que é uma colônia. Né? É, Também então, é bem grande, porque bem ele grande, acha que é uma cidade. É bem grande, ele acha que é uma cidade, ele dá o título é cidade estranha e ele ele juntamente com o instrutor que é o Gubio e o companheiro dele que é o Eloy é o livro Libertação eles têm que condensar o perispírito dele o que é que é isso essa questão da é, a densidade dele o que é o que, é que significa densidade compacto é ser o que que é denso é ser compacto então, eles têm que condensar o perispírito dele com o ambiente da cidade. E o Gubi começa a fazer prece e começa o perispírito dele, que ninguém estava vendo eles, quando eles chegam lá. Só para fazer uma analogia com a beleza aqui que o André Luiz está relatando no nosso lar. Então, o perispírito do Gubi, que é o instrutor nesse livro Libertação, ele começa a ficar mais denso, mais grosseiro, não é? É, e o do André Luiz começa a copiar também, só que o André Luiz sofre muito para fazer. Ele, ele relata um sofrimento, ele quase fica sem respirar. Para fazer essa densidade no corpo dele, e o do Eloy também, quase que eles desmaiam. Porque é, é muito diferente a atmosfera da colônia nosso lado, onde eles estão, é. né, para onde eles vão na missão lá de aprendizado. Então, construções existem em todos os lugares, como nós relatamos aqui vez por outra, quando o Kardec coloca. Na Gênese, que nós relatamos aqui, e também na, na Gênesis, na ação dos espíritos sobre os fluidos, que ele coloca das criações fluídicas no capítulo 14 da Gênesis e no livro dos médios, no capítulo do Laboratório do Mundo Invisível, Kardec dá uns detalhes. E na revista Espírita tem outros casos também. Então as criações fluídicas. <laughs> Elas existem em toda parte. Basta o espírito ser inteligente e ter a vontade. Agora, o tipo de criação, aí já é outra coisa. Por, outro exemplo também de criação fluídica, já para o lado negativo, é o avô do André Luiz no livro é, No é, Mundo Maior. No Mundo Maior. No Mundo Maior, exatamente. No é, mundo no, maior. No mundo maior, é. O avô do André Luiz, o André Luiz, encontra ele no, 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 o avô dele no plano espiritual, lá no, numa complicação. Então o avô dele está numa situação complicada. O avô dele está numa região ali, tipo umas cavernas, em que ele está botando lama, substância, que o André Luiz relata como lama. Não é o nosso barro aqui, é o, é o similar de lá. Uhum. A criação mental de quem? Do avô dele. E ele e de pega outros, a lama é? e diz que aquilo é dinheiro. É dinheiro meu dinheiro meu dinheiro ouro alguma coisa assim então ele vê naquilo ali dinheiro dele que é o que traz da encarnação a última que ele a vivência que ele que ele teve na última encarnação então são criações da mente é o pensamento que cria então tudo isso aqui que nós estamos vendo de beleza sublime são criações é claro o ministério da união divina que é o ligado ao espírito são as criações dele mas a manutenção daquilo é de é o compromisso dos habitantes da colônia. Daí a nossa responsabilidade do pensamento. Porque quando a gente pensa, a gente cria. cria em algum... Lembra do Gibi? O Gibi, do... eu gostava só do Zé Carioca, né? É. e não fazia nada e tal, é. tudo bem. Mas o Gibi, ele, ele, o tio Patinhas, lá quando ele pensava, aí via aquela e pensando, e quando tinha o um raizinho, era ele falando, o Gibi era assim, então é isso mesmo, o pensamento. E os espíritos veem o pensamento. E o Chico só tem... Médicos que conseguem ver o Chico via. O pensamento, ai meu Deus. É. <laughs> é Por isso, ficar perto do Chico era complicado. É complicado, com certeza. Vamos lá, continuando. Notando o meu deslumbramento, Lisa explicou: Estamos no bosque das águas. Temos aqui uma das mais belas regiões de nosso lar. Trata-se de um dos locais prediletos para as excursões dos amantes que aqui vem tecer as mais lindas uhum. promessas de amor e de fidelidade para as experiências na terra então nosso lar também tem o um local para namorar não é, é um namoro à moda antiga, a moda antiga né? pelo amor é o um de namoro de conversa de planejamento como ele diz aqui de muitos casais que vão voltar e a reencarnar na Terra e serão companheiros, né? Há todo um planejamento. Então, muitos casamentos eles são planejados no mundo espiritual. É, mais na frente, mais no final do livro, nós vamos ver a Dona Laura, a pessoa que abriga o André Luiz na sua própria casa que ela vai voltar e ela vai novamente casar com a mesma pessoa da última encarnação porque eles ainda ainda ele, os dois o casal ainda tem débitos para com o planeta eles ainda precisam refazer lições juntos e eles já moravam junto em nosso lar porque eles haviam sido casados na última encarnação e eles vão voltar novamente Casar, vão voltar a casar e vão receber alguns dos mesmos filhos né? como filhos encarnados. Então, esse bosque, uma uma das finalidades dele também, né? porque nada é feito por acaso, muito menos uma colônia espiritual, então há um lugar planejado na colônia para que, é, os, como ele diz aqui, os amantes possam. É, planejar novas incursões reencarnatórias na Terra. Um novo planejamento, não é? é, é Mas isso não é. quer dizer é. que o planejamento vá ser integralmente cumprido. Porque, o... porque nós temos o livre-arbítrio. Ele diz aqui, Tereza, o verbo que ele coloca aqui: vem aqui terceira, mais lindas. Promessas de amor. É e os Espíritos nos dizem, gente, que nós é o somos os campeões da promessa Na, não cumprida. Não cumprida. Isso que eu ia completar. É, não, não cumprida. cumprida. Então, <laughs> campeões de promessa não cumprida. Nós prometemos tudo, mas não cumprimos. Nem o tudo, Divaldo a gente relata, consegue. Estamos terminando, mas o Divaldo relata numa das suas palestras é, que ele viu, antes, ele viu agora encarnado, né? a Joana deve ter mostrado a ele. O documento que ele assinou no compromisso que ele teve do trabalho. Existem documentos que nós assinamos, deixamos lá. Nos comprometendo. Não, porque o casamento, só para terminar, o casamento na Terra, são casam a maioria, né, aqui mesmo no livro nós vamos ver, são, são uniões de resgate. Nós ainda não temos ainda o merecimento de conviver com as nossas almas gêmeas, é, almas afins. A maioria, afins. Não é. a a maioria é. de dos casamentos na Terra são casamentos ainda de aprendizado, de renúncia. De abnegação, de compreensão, muitos aprendizados que a gente não fez e precisa fazer, inclusive é. com os filhos. Né? Estamos terminando, né, Tereza? É. Um no, no próximo programa nós com... voltaremos a falar. Vamos nessa questão da gos... promessa. Da promessa, <laughs> a promessa é um caso sério. Eu prometo, mãe, eu prometo que eu vou fazer, não faz é. Nada, né? mas é assim mesmo. Então, é. É, vamos nos despedir, agradecendo a todos pela paciência, que Deus abençoe a todos os lares, a todos nós onde estejamos muito obrigado pela atenção que Jesus continue sendo o nosso a nossa meta fiquem com Deus a rádio Rio de Janeiro apresentou o programa estudo das obras de André Luiz produção e apresentação Tereza Cristina e Marco Antônio